Rebaixado, né? Pra ir em roça não, né? Depois de 28 km de chão. Esperando um parceiro lá. Que nada, moço. O carro tem que ir onde eu quero. O carro tem que me servir, né? Eu servi carro não. Quer ficar carro em casa guardado, deixa dentro da caixinha de vidro, igual esse caixinho da Hot Wheels. Larga de ser fraco, moço. Tem carro em suspensão ar, não vai de fixa mesmo.